Only me. Only me. All things are circumstances will seem to fall from right and left, but that faith never moves because you're certain that He's God. Embora as circunstâncias à direita e à esquerda sejam adversas, porém a fé não se moverá, porque você está certo de que Ele é Deus. If He's God, He keeps His promise. Ele guarda sua promessa. Can't make a promise and break it. If He's God, He's got to keep His promise. Ele não pode fazer uma promessa e logo quebrá-la. Se Ele é Deus, terá que permanecer fiel à sua promessa. Oh, I love that. Oh, quanto amo isso! Got to stay with it. Ele tem que permanecer firme. Made His offerings, He done everything. He knew that He was right. Jó havia feito seus sacrifícios, havia feito tudo que se tinha que fazer. Ele sabia que ele estava correto. Here come the church members by, some of the churches of other denominations. Vieram alguns membros das igrejas, alguns que eram membros das igrejas denominacionais visitá-lo. Said, Job, you might as well confess that you're a sinner. E lhe disseram, Jó, o que tu deves fazer é confessar que estás em pecado. For God wouldn't let you be punished like this unless you was a sinner. But Job, Porque de outra maneira Deus não estaria te castigando se não estivesse em pecado. I've made my confession. I've put the burnt offering out before God and I'm not a sinner. Jó respondeu, eu tenho confessado, tenho feito minha oferta ao Senhor, de modo que não sou um pecador. He knew where he was standing. Ele sabia onde estava parado. Then everything went on, just on and on and on, just as hard as he could go. Tudo continuava de mal a pior, tão difícil quanto podia ser, pondo a Jó por terra Down Job and to bring Job to a place that e tratando de fazer com que Jó chegasse ao extremo de negar a Deus e negasse sua confiança no sacrifício feito. would deny God and deny that burnt offering. The very minute you take action upon anything that you confess, it shows your weakness, your doubt of God. No justo momento em que você faz algo contrário ao que você tem confessado, nesse momento ou nesse mesmo momento você mostra a sua fraqueza, mostra que você está duvidando de Deus. You ask God for anything, you walk around doubting, then you are a doubter and not a believer. Se você pede a Deus algo e logo sai caminhando, duvidando dele, isso prova que você é um duvidador. Job knowed where he stood and he stood firm on that foundation. Você é um duvidador e não um crente. Jó sabia onde ele estava parado e ele permanecia firme nesse fundamento. No wonder Pruitt said in his dying hour, on Christ the solid rock I stand, all other grounds is sinking sand. Com razão, Pruitt exclamou na hora de sua morte, estou seguro em Cristo, a rocha sólida, e todas as outras são areias movediças. On that solid rock of Job's confession, even his beloved wife walked out. Sobre aquela sólida rocha da confissão de Jó, até sua própria esposa se duvidou, se When his desviou. health was gone, and the boils was all over him, and he scraped himself and cursed the day that he was born. Quando a saúde lhe faltava e ele se encontrava com chaga em todo o seu corpo, começando ou coçando-se até sangrar, amaldiçoava o dia em que havia nascido, dizendo Said, may the sun not even shine, may the moon stay down at night. que nem mesmo brilhe o sol e que a lua não alumie de noite. His wife said, Job, you're so miserable. Why don't you curse God and die? Sua esposa lhe disse, Jó, és um miserável, por que não amaldiçoas a Deus e morres? Thou speakest like the foolish women. Ele lhe respondeu, como uma mulher louca tens falado.
He was certain there was a God and He'd met the requirements. Oh, I feel religious. Ele estava certo de que havia um Deus e de que ele havia preenchido todos seus requisitos. Oh, me sinto religioso. He knew that he had met God's requirements and that settles it. God was testing his faith. Ele sabia que ele havia preenchido todos os requisitos de Deus e isso era tudo. He'll test yours. Deus estava provando sua fé. Mine! But when we met his requirements, repent every one of you and be baptized in the name of Jesus Christ. Ele provará também a sua, ele provará também a minha. Porém, quando temos satisfeito seus requisitos, arrependei-vos e cada um de vós seja batizado no nome de Jesus Cristo. You shall receive the gift of the Holy Ghost. E cada um de vós seja batizado em nome do Senhor Jesus Cristo para o perdão dos pecados e recebereis o dom do Espírito Santo. Isto é o que ele tem prometido. Any among you sick, call the elders of the church, let them anoint all the prayer with a prayer of faith shall save the sick, and God shall raise them up. Está alguém entre vós doente? Chame os presbíteros da igreja e orem por ele, ungindo-o com óleo, e a oração da fé salvará o doente, e o Senhor o levantará. Confess your faults one to another and pray one for another. E isto acertará tudo. Confessai vossas culpas uns aos outros e orai uns pelos outros. You met God's requirement. E quando você houver preenchido o que Deus requer, então Signs shall follow them that believe. estes sinais seguirão os que creem. They shall cast out devils. They'll speak with new tongues. If they take up serpents or drink deadly things, it shall not harm them. If they lay their hands on the sick, they shall recover. Em meu nome expulsarão demônios, falarão novas línguas, pegarão nas serpentes e se beberem alguma coisa mortífera, não lhes fará dano algum, e porão as mãos sobre os enfermos e os curarão. É tudo. Be certain of God. Esteja certo de Deus. Sure that in your heart that you believe that that's God's word. Esteja seguro em seu coração que o que você crê é a palavra de Deus. Job, Jó estava seguro. I said, why don't you curse him and die? Sua esposa lhe dizia: por que não amaldiçoas a Deus e morres? Worse all the time. Porque você está piorando o tempo todo. Now Satan likes to throw that at you. Como o diabo gosta de lançar isso em você. Why you're no better than you was when you're anointed? Por que é que não tens melhorado desde quando te ungiram com óleo? You was when them preachers prayed for you. Não tens melhorado nada de como estavas quando os pregadores oraram por ti. That preachers ain't right in the first place. It doesn't matter about that preacher. Além do mais, aqueles ministros nem sequer têm o direito de orar. It's your faith in the living God what counts. O pregador não tem nada a ver. É sua fé no Deus vivo que se conta. Not what the preacher is, it's what God is. Não é o que o pregador é, porém é o que Deus é. You never made the promise, God made the promise. Não foi o pregador quem fez a promessa, porém antes foi Deus quem o prometeu. Not up to the preacher, it's up to God. Não depende do pregador, depende de Deus e sua fé. Your faith to believe that is God. Se você pode crer que é Deus, Be certain of God. por isso esteja certo de Deus. Be certain that it's God. And that's God's word, and God is in His word. Esteja certo de que aquilo é a palavra de Deus e Deus está em sua palavra. And Job said, Thou speakest like a foolish woman. E Jó disse: tu falas como qualquer doida. Said the Lord gave and the Lord taken away. Blessed be the name of the Lord. Amen. Disse: o Senhor deu e o Senhor tomou. Louvado seja o nome do Senhor. He was certain that there was God. Ele estava certo de que lá estava Deus. And when he got that out of his mouth, the thunders began to roar, the lightnings began to flash. E quando aquilo saiu de sua boca, os trovões começaram a rimbombar e os relâmpagos a reluzir. God moved on the scene. Deus estava em cena. Always calls him on the scene. Isso sempre o traz à cena. Sat silent for a long time. That's Ainda que talvez ele esteja calado por algum tempo. this bunch of hell-bound Americans, church-going hypocrites.
I'm not angry. But sin angers anybody that's right with God. Isto é o que ele está fazendo, observando este grupo de americanos, viajantes ao inferno, hipócritas, assistentes de igreja. Não é que esteja irado, mas o pecado desgosta qualquer um que esteja bem com Deus. I'm not angry with the people, but I'm angry with the devil who has caused these things to blind the people. Eu não estou intrigado com a nação ou com as pessoas, porém estou intrigado contra o diabo, que é o que tem causado estas coisas para cegar as pessoas. These blind pastors and preachers, let them get by with some kind of a little man-made theology. You've got to be born again, and God keeps His word. Estes pastores cegos e pregadores, permitindo-lhes que tenham qualquer classe de teologia manufaturada, você tem que renascer e Deus guarda sua palavra. Seeing Him as He's loving them, Vendo como Ele é, better be sure that there's God. é melhor que você esteja seguro de que Ele é Deus. Having a form of godliness and denying the power thereof. Tendo aparência de piedade, porém negando a eficácia dela. This poor little woman, she knew that He was God. Esta pobre mulherzinha, ela conhecia que era Deus. Barrel went down, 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 down. Circumstances got worse and worse all the time. Enquanto a botija foi secando, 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 e as circunstâncias pioravam e pioravam todo o tempo. But God was letting it get that way. Porém, era Deus que o permitia que assim fosse. He loves to do that. Ele simplesmente ama fazer isso. He loves to put your faith to a test to see how you act on it. Ele ama pôr sua fé à prova para ver como é que você reagirá. Let you be anointed and prayed for, then make you worse. Ele permite que ore por você e que ele unja com óleo. Satan, put him to the test. I know he believes me. Ele lhe faz se sentir pior e logo diz ao inimigo: God, for us. My. Satanás, prove-o. Eu sei que ele crê em mim. Put him to a test now. I know he took my word for it. Could he say that about you? Bendito seja Deus pelos séculos. Oh Deus, coloque-me em prova. Eu sei que ele tem tomado a minha palavra. Poderia ele dizer isso acerca de você? About Job said, do anything to him you want to, but don't you take his life. Assim foi como ele se expressou acerca de Jó, dizendo: He loves me. He's made the burnt offering. He's made the requirements. He did what I told him to do, and he believes it. faça o que quiser com ele, porém não tome sua vida. Eu sei que ele me ama. Ele tem oferecido holocausto. Ele cumpriu com seus requisitos. Ele tem feito tudo o que ele disse que fizesse. Ele crê. Now roll him over the coals if you want to. Agora passe-o sobre brasas, se quiseres. He took everything away from him. God doubles it when he give it back to him. Sure he will. Ele lhe tirou tudo, porém Deus o duplicou quando o devolveu. Certo, ele o fará. Puts our faith to a test to see if we really believe that he is God. Ele põe nossa fé à prova para ver se nós realmente cremos que ele é Deus. That little woman no doubt said, I prayed. I know I'm an unworthy Gentile. Aquela mulherzinha não duvidava, dizendo: tenho orado, porém eu sou uma indigna gentia. Remember Jesus spoke of her in the Bible. Como você sabe, Jesus falou dela na Bíblia. Wasn't there many widows in the days of Elijah? But he, Ele disse: por acaso não havia muitas viúvas nos dias de Elias? to one, and she was a Gentile. Porém a única que ele foi enviado era uma gentia. Oh, he said, I prayed. Maybe when she seen that last little cake, death had done entered the gate and come into the door. Oh, ela disse: tenho orado, e possivelmente enquanto ela via aquele último pedaço de torta, a morte estava no umbral da porta. One more bite of peace, and she and her son died. Um bocado mais, e ela e seu filho morreriam. I see her all night praying, and hot winds are blowing, and the earth parched, and the people crying and screaming in the street. Posso ver como ela orava toda a noite, enquanto as folhas da janela se batiam. A terra estava sedenta e as pessoas choravam, gemendo pelas ruas. She walked around to the house. She looked at her little boy, looked at his little pajamas. They were all out, and his feet sticking out. Looked at her own hands wrinkled.
Ela caminhou pela casa, logo olhou seu pequeno filho com seus pequenos pijamas, como seus pezinhos apareciam, viu como suas próprias mãos estavam se enrugando. She walked back and forth, but she said, I know that he's God. Caminhou várias vezes dizendo para si mesmo, eu sei que Ele é I Deus. made all my confession. I've done everything that he required, and I'm asking for our lives for his glory. Tenho feito toda a minha confissão. Tenho feito exatamente o que Ele tem requerido de mim e eu estou tão somente pedindo por nossas vidas para a sua glória. Deus a estava observando. The rest of them was going out and having a big dance somewhere, prettying themselves up, having a modern television show or something. No entanto, os outros se encontravam tendo um grande baile, tratando de se embelezarem, tendo programas modernos de televisão, correndo com o mundo. Carrying on with the world, but that woman was alone with God. Porém, aquela mulher se encontrava a sós com Deus. Daylight broke, she said, the little fellow had cried all night for something to eat. All I do with one little hand. Estava amanhecendo, ela disse, meu menino tem chorado toda noite, pedindo-me algo para comer. O que poderei fazer com tão somente um punhado de farinha? You know, that meal was Christ. Como você sabe, aquela farinha representa a Cristo. Any Bible student knows that Christ was the meal offering. Qualquer estudante bíblico sabe que Cristo foi a farinha da oferta. That meal offering had to be ground with a special burr, too. Cut every little piece of corn the same, because Jesus Christ is the same. Yesterday, today, and forever. And every believer believes that and rests upon it. Aquela farinha tinha que ser moída com uma classe especial de moinho, que fizesse cada pedaço de grão de trigo exatamente do mesmo tamanho, porque Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje eternamente, e cada crente crê e descansa sobre isso. You have all your cold form of religion you want to. For me, I believe Christ is the same yesterday, today, and forever. I make my stand in the world of infidels. I still believe that he's the same yesterday, today, and forever. Aleluia! Você pode ter quanto queira sua religião, formal e fria, porém eu creio que Cristo é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Confesso isto mesmo entre um mundo de infiéis, porém eu me mantenho crendo que Ele é o mesmo ontem, hoje e para sempre. And burrs cut every bit of it just the same because he is the same. He's the same God that he was then, he is right now this morning. Esta classe de moinho moe cada parte de farinha exatamente igual, porque Ele é o mesmo. Ele é o mesmo Deus que era naqueles dias. Ele está aqui mesmo nesta manhã. He always will be the same. Ele sempre será o mesmo. The meal man. Isto é o que aquela farinha significava. Oil means the spirit, as E o azeite tipifica o espírito. according to Ezekiel 4 and so forth. That's the reason we anoint with oil, it's the spirit. What is it? As St. John 4, the Father seeketh such to worship him in spirit and in truth. De acordo com o que encontramos em Ezequiel 4 em diante, essa é a razão pela qual ungimos com óleo. É o espírito. E que é isso? Como encontramos em São João 4, onde diz que o Pai busca adoradores que Ele adorem em espírito e em verdade. Jesus was the truth. He was the meal offering. And the oil was the spirit. And the spirit mixed with the truth has got to bring something. Jesus foi a verdade. Ele foi a farinha da oferta e o azeite é o espírito. E quando se mistura o espírito com a verdade, algo tem que suceder. Put it together, it makes a cake. Quando você os ajunta, isso faz o pão. Oh, where's your faith? Oh, onde está sua fé? Words preached in its simplicity, though in its power. That Jesus Christ is the same yesterday, and the word goes forth for the meal. You've got the oil to mix with it. Quando sua palavra é pregada no poder, e Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje, eternamente, e a palavra sai com a farinha, porém você tem que misturá-la com azeite. Maybe just a little handful or a spoonful. Whatever it is, it's real. Possivelmente seja tão somente um punhado ou umas gotas, mas seja o que for, é real. Now what's it ready for? Agora, para que está isto preparado? Ready for the cross. Está preparado para a cruz. It's ready for self-sacrifice. Está preparado para o sacrifício pessoal. What you have to do. Isso é o que você tem que fazer.
Been preaching, you got the Spirit and you mixed together. It's self-sacrifice to deny, every pain to deny, every sickness to deny. Everything is contrary to God's Word and stand on it. Se a palavra tem sido pregada e você já tem misturado com isso o Espírito, então o sacrifício será negar qualquer coisa que seja contrária à palavra e permanecer firme nisso. The doctor says this, that, and don't make a bit of difference. O doutor lhe dirá isto e isso e aquilo, porém isso não fará nenhuma diferença. You stand on it because God said so. Você se manterá firme porque você sabe que foi Deus quem o disse. The meal comes. You got the oil, you mix it together. A farinha veio, você conseguiu o azeite e o misturou. It's a little after daylight. A voice speaks and says, go out in the yard and get 2 sticks. Agora posso ouvir uma voz, depois do amanhecer, uma voz que lhe fala e lhe diz, saia fora e consiga 2 gravetos. Did you notice the scripture said 2 sticks? Tem notado como é que a Escritura diz 2 gravetos? She's got to be in the oil. But she's going to be called on to act now. Act with it, however much you got, much meal or oil as you need. But you've got to act. Self-sacrifice. 2 sticks. A cruz, ela tinha a farinha e o azeite, porém ela agora tem sido chamada a atuar. Não importa que tanto você tenha de farinha ou de azeite, você tem que atuar. Sacrifício pessoal, 2 cavacos. Old times, they never found a better way to make a fire. Naqueles dias não tinham nada melhor para fazer fogo. When you take a stick and lay it across the stick, light it in the middle, you scoop both ends, the Indians burn their fire. Dessa forma, quando você toma um pau de lenha e o põe na metade do outro em forma de cruz, você os acende no meio. Burning them any time all night long, just take a log and it this way and one that way, and just keep pushing it into the fire. Assim é como os índios fazem suas fogueiras. Eu tenho feito esta classe de fornalha durante toda a noite. Simplesmente põe um pau de lenha em forma vertical e outro no horizontal e os empurra à medida que vão se queimando. That stick was a cross. 2 sticks, the Bible says. Aqueles 2 paus formavam uma cruz, a Bíblia diz. The boy said, go to the yard and get 2 sticks. 2 paus. A voz lhe disse, saia fora e consiga 2 cavacos. The same time up on the mountain, there's a voice thundered down to the prophet. Ao mesmo tempo ali na montanha havia uma voz como que de trovão, que veio ao profeta e lhe disse, To the city I have commanded. vá até a cidade e eu tenho ordenado. Oh my, both of them obeyed. Oh Deus, ambos estavam obedecendo. It has to happen. Both of them are obeying. Algo estava acontecendo. Ambos estavam obedecendo. Preacher preaches the word, and the man that receives it believes it and acts upon it. Something's got to happen. Se os pregadores pregam a palavra e o homem a recebe e a põe por obra, algo tem que acontecer. If you're a sinner, you'll have to be saved. E se você é um pecador, você necessita ser salvo. Sick, you'll have to be healed because God promised it. If we are certain of God. E se encontra enfermo, você necessita ser curado, pois Deus o tem prometido, se nós estamos certos de Deus. As certain as He's God, He has to keep His word. Tão certo como Ele é Deus, Ele tem que guardar sua palavra. Certain. Then the command was, go to the city, for I have commanded a widow woman. Certo? O mandamento era, vá à cidade porque eu tenho ordenado a uma mulher viúva. Vision broke before the prophet. Uma visão veio ao profeta. Here comes walking. Ele começa a se ver caminhando. Doesn't know where he's going, don't make any difference. He's just obeying. Ele não sabe para onde se dirige e tampouco faz alguma diferença. Ele simplesmente estava obedecendo. Where the sticks will be laying, but there's 2 sticks in the yard somewhere. Ela não sabia onde poderia encontrar a lenha, porém ali fora se encontravam os 2 paus de lenha. She starts off, goes out into the yard. Ela sai fora, olha ao seu redor e exclama. Said, oh, how hot. The screams from the city. The night prowlers coming in, scrambling along, drinking their wines and so forth. She looks down the street. She sees nothing. She finds 1 stick, part of the cross. Oh, que calor!
Ela podia ouvir o rebuliço da cidade, podia ouvir aquela gente licenciosa regressando, gritando, bebendo seus licores e fazendo todas essas coisas. Ela olhou ao longo da rua sem ver nada. Logo encontrou um pau, parte da cruz. Sacrifice, she gets another piece of stick. And when she picked up that Sacrifício próprio. Ela encontrou outro pau. E quando pegou o segundo pau, oh, how doom it must have been. oh, quão triste deve haver sido. Laying at the door, A morte achando-se à porta. one had to eat one little piece of the whole cake and die. A única coisa que o separava da morte era aquele bocado de bolo. All of it. And sometimes right in the midst of gloom that we hear the voice. Isso era tudo. Porém, em algumas ocasiões, é exatamente em meio da tristeza é que podemos ouvir a voz. When she picked up that second stick and started back, there was a voice come over the gate said, "Fetch me a little water." Depois que havia recolhido o segundo pau e se encaminhava para sua casa, uma voz chegou até a porta que dizia: rogo-te que me tragas um pouco de água. In a vessel, she turned to look with these two sticks in her hand, with the meal and oil mixed and ready. Ela se voltou para olhar, sustentando em suas mãos os cavacos, tendo já amassado a farinha e o azeite. Ela havia pensado em tê-los preparado. She dressed it, mixed it together. That's what the Word and the Spirit has to mix together. Laid upon the cross of self-sacrifice to deny anything that's contrary to what you've asked. Assim é como o Espírito e a Palavra têm que ser amassados para serem postos sobre a cruz do sacrifício, para negar tudo aquilo que contradiga o que você tem pedido. That's right. I mixed it. I'm going to get these sticks, and that boy said, "Bring me a little drink of water in a vessel." Correto, já o tenho amassado. Agora sairei e recolherei a lenha. Foi então quando ouviu uma voz que lhe dizia: rogo-te que me tragas um pouco de água em um vaso. She looks and she sees a man standing leaning across the gate, thin-cheeked, bearded, bald-headed, looking across the gate with an old piece of sheepskin wrapped around. Ela se volta e se encontra com um homem em sua porta, um homem com as maçãs do rosto salientes, com barba, com sua cabeça calva, olhando através da porta, vestido com peles de ovelha. Looked like he was kind of a kind-looking old gentleman. She said, "I'll share my water with him." Seu parecer era de um venerável ancião. Ela disse consigo mesma: repartirei minha água com ele. Waters of life. Águas da vida. Willing to give it to anybody, to tell anyone to go anywhere. Você está desejoso de reparti-las com qualquer pessoa, de falar a qualquer de ir a qualquer parte. Just a moment, sir. She starts back with the sticks in her hand. And the voice thundered again. Permita-me, Senhor, um momento. Enquanto ela regressava com a lenha, a voz ressoou novamente, dizendo: Not only do you share your water, but bring me a little morsel of bread in your hand. rogo-te que com a água me tragas também um bocado de pão em tua mão. Bread of life, water of life. Pão de vida, água de vida. She'd die as soon as that perished. Seriam de vida? Tão logo que se terminasse isso, ela morreria. Bring me your water and bring me your bread. Traga-me teu pão e dá-me de tua água. What do we find here? O que podemos encontrar aqui? Can we find? O que isto nos ensina? Seek ye first the kingdom of God, Buscai primeiramente o reino de Deus and all his righteousness, other things will be added. e sua justiça, e todas as demais coisas vos serão acrescentadas. Bring me a little water and a morsel of bread. Then she turns in her gloom. Traga-me um pouco de água e um bocado de pão. Ela recordou sua tristeza. I can hear her say, "Sir," something like this. "You're different from the man that I've seen." Por certo disse: Senhor, algo como isto. Você é uma pessoa diferente do que eu havia visto. And man that I hear speak, you seem to be so positive of what you're saying. Quando você fala, você parece estar certo do que está dizendo. But I've only got enough meal, just a handful, Porém, eu não tenho suficiente farinha. just a spoonful of oil. Apenas tenho um punhado de farinha e umas gotas de azeite. I've dressed it and I'm going to cook it with these two sticks.
and I'm going to eat it, me and my son, and die. That's all I got. O acabo de amassar e agora eu ia assar com essa lenha. Penso em comê-lo com meu filho e logo morrer, já que isso é tudo que tenho. But fetch me the little cake first. Logo que ouvimos a seguir prepara para mim primeiro. God first. Deus primeiro. No matter what anybody else says, what anything else, what any evidence, how gloomy it looks, whatever it may be, take God first. Não importa o que as pessoas digam, não importa quem seja, não importa o que for, não importa a evidência, ou quão escuro pareça, não importa o que seja, tome a Deus primeiro. His word first. Tome sua palavra primeiro. Doctor said I can't get well, but his word first. O doutor diz que já não há cura para mim. Tome sua palavra primeiro. I'm too much of a sinner, I'm a prostitute, I'm a gambler, I'm a drunkard. God's word first. Eu sou um pecador empedernido, sou uma prostituta, sou um jogador, sou um bêbado. Seja primeiro a palavra de Deus. Though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Se vossos pecados forem como a escarlate, se tornarão brancos como a neve. Like crimson, they'll be white like wool. First God. Se forem vermelhos como o carmesim, se foram brancos como a lã, Deus é primeiro. Go bring me a little cake first. Vai e traga-me um bocado de pão primeiro. God, bring it to me. Traga-me tudo que tens. Are you willing to give it into His hands? Estará você disposto a colocar tudo em suas mãos? My life, all that I am, I'm 50 years old. Are you willing, William Branham, to lay it to me? Minha vida, tudo que sou. Eu tenho 50 anos. William Branham, estarás disposto a te entregar a mim? Are you willing, you little children, to lay your life to me? Filhinhos, estarão vocês dispostos a pôr suas vidas em minhas mãos? Willing? Can you do it? Sick people, can you trust me? Put me first. Desejam fazer isso? Poderiam fazê-lo? Gente enferma, poderiam vocês confiar em mim? Tomem-me em primeiro lugar. Bring a morsel of bread in your hand and fetch me a little water. Traga-me um bocado de pão em tua mão e um pouco de água. She looked at him. Ela lhe olhou. There was something told her that man knew what he was talking about. Algo lhe disse dentro de si que aquele homem sabia do que estava falando. God knows His own. Deus conhece aos seus. My sheep know my voice. Minhas ovelhas conhecem a minha voz. They know whether it's scripture or not, whether it's right or not. Eles sabem se é escriturístico ou não, se está correto ou não. She turns in obedience. Ela decidiu obedecer. You've got to do. Isso é o que você deverá fazer. She turned to obey what the prophet said to. Then come the thunder from heaven. E no momento em que ela escolheu obedecer o que o profeta dizia, então um trovão saiu dos céus, que quase todo homem podia ouvi-lo ou tê-lo ouvido. That every man looks to hear, for there cometh thunder out of the voice of the prophet, and every sinner and every sick person longs to hear, thus saith the Lord. How we long, dear. Há um trovão que sai da voz do profeta, que cada pecador e cada pessoa enferma nela ouvir. Assim diz o Senhor. Quanto anelamos ouvir isso. How that people sit in my driveway and say, come to this door, my daughters and such, my baby, my soul, just say the Lord. Como as pessoas se assentam de frente à minha casa para dizer, venha à minha casa, minha filha tem isto ou aquilo, meu pequeno filho, meu este, meu aquele. Simplesmente diga a palavra. How can you say it before it's in your mouth? You Como poderia você dizê-lo antes que viesse à sua boca? yourself, but they long to hear that, thus saith the Lord. Se você o fizesse assim, esse seria então você quem estaria falando. Porém, o que eles desejam ouvir é, assim diz o Senhor. Mary come across the fence because she was obeying and the gloom broke. Thus saith the Lord. Ela saiu daquelas grades porque ela estava obedecendo. Portanto, aquela tristeza se quebrou. Assim diz o Senhor. The barrel will not go empty, though the cruse run dry, until the day that the Lord God sends rain on you.
Oh, what a consolation. A farinha da panela não se acabará, nem se diminuirá o azeite da botija, até aquele dia em que o Senhor dará chuva sobre a face da terra. Que consolo! Made the cake. She gave it to the prophet. She went back and made some for her son and herself, and they eat and drink with plenty help on the earth. Where did it come from? Ela preparou a torta e a entregou ao profeta. Logo regressou e assou outra para ela e seu filho, de tal maneira que comeram e beberam o suficiente como nenhum outro naquela terra. De onde saía isso? How did it get there? Scientifically, tell me where that meal comes from. Cientificamente, diga-me, de onde saía essa farinha? De onde estava saindo esse azeite? Where did that all come from? Como fez para conseguir aquilo naquele frasco? How did it get in that cruise? She poured it down every morning. She emptied the meal there every morning. And it was dry. But when she went back for more, it was there. Amen. Ela vertia aquilo cada manhã. Ela esvaziava a panela de farinha cada manhã, até ficar completamente limpa. Porém, no dia seguinte, quando ela regressava, ali estava novamente. Come from? Take God at His word. De onde vinham? Tome a Deus em sua palavra. Be certain of God. He's the Creator. Esteja certo de Deus. Ele é o Criador. You might have lost your health. You might have lost your fellowship. Possivelmente você tem perdido sua saúde. Possivelmente você tem perdido o companheirismo. Take Him at His word. Tome a Deus em sua palavra. Be certain that He's God. Esteja certo de que Ele é Deus. In Germany, once I saw a picture, and it always stuck with me. A German painter has painted a picture that's called the Cloudland. Quando estive na Alemanha, vi uma pintura que me impressionou. Foi feita por um pintor alemão e essa pintura é chamada A Terra das Nuvens. And when you see it off at a distance, it's the hardest looking gloom you ever seen. Just clouds matted together. When you're looking at it from a long distance. But when you get real close to it, it changes. It's angels' wings beating together, singing hallelujahs to the Lord. Quando você a contempla à distância, parece algo nublado, vê terrível como talvez você nunca haja visto em sua vida. Parecem nuvens juntas. Isto quando você está à distância, mas se você se aproxima desta pintura e se aproxima para ver de perto, a pintura muda. E são as asas de anjos juntas que estão cantando aleluias ao Senhor. So that's what gloom is sometimes. De modo que às vezes são assim os nossos problemas. A long distance it looks gloomy and dark. But take God at His word and be certain that He's God. And move up close to it, you find out it's just angels' wings. Quando você os vê de longe, parecem um cúmulo de nuvens escuras, mas tome a Deus em sua palavra, esteja certo de Deus e se aproxime e verás que não são outra coisa senão o bater de asas dos anjos juntos. Together, somewhat like Abraham was called on to give everything she had, laid on the altar of sacrifice. Ela esteve mais ou menos na mesma posição de Abraão. Foi chamada a sacrificar tudo que possuía, teve que colocá-lo no altar do sacrifício. You're called like that this morning. Give up your ways, give up your unbelief, give up everything you've got, and then take the oil. Possivelmente Deus está chamando a você para fazer o mesmo nesta manhã, a sacrificar sua maneira de viver, a renunciar sua incredulidade, a renunciar tudo aquilo que você possui. And the Word. And mix it together and put it on an altar of self-sacrifice. You'll find out it'll call God on the scene as certain I'm standing in this pulpit. E logo terá que tomar a farinha e o azeite e amassá-los para colocá-los no altar do sacrifício próprio. Você verá como Deus se moverá em cena, tão certo como estou de pé no púlpito. Think of it while we pray. Pense nisto
enquanto oramos. Have you a need today? Tem você alguma necessidade hoje? Have you a need greater than you're physically able to obtain? Is the money so low that you can't pay your rent? Acaso será algo que seja humanamente impossível para você? É que talvez não tenha suficiente dinheiro para pagar o aluguel. Children wanting new shoes and you ain't got the money to buy them. Is the barrel empty at your house and the cruise about run dry? Can't buy feed for your stock and there's something wrong. Possivelmente seja que seus meninos necessitam de sapatos novos e você não tem o dinheiro para comprá-los. Estará a casa a panela de farinha vazia e a botija de azeite seca em sua casa? Remember, he made a promise. Are you sick and the doctor says that you need an operation and you haven't got the money to do it? Possivelmente você não pode comprar as provisões para a sua família e tem problemas. Recorde, Ele tem nos dado promessa. Possivelmente você esteja enfermo e o doutor tem lhe dito que você necessita de alguma operação, mas você não tem o dinheiro para pagar. You have need. Por acaso será essa a sua necessidade? Sinner, is your need great knowing if God should call today, you'd be lost? É você um pecador? Talvez sua necessidade seja tão grande que você sabe que se Deus lhe chamasse hoje, você estaria perdido. Are you a backslider running from God? You know you belong to some church, but you know you're not right. Your own conscience tells you according to the Word. Ou por acaso você tem caído, correndo da presença do Senhor, ainda que você pertença a alguma igreja, porém você sabe que você não está bem. Sua própria consciência lhe diz que você não está de acordo com a palavra. Right? You have a need. Você está mal, está necessitado. Words fall in thorny grounds or on rocks, stony hearts. May they fall in good fertile soil. Não permita que estas palavras caiam em uma terra ou entre rochas, corações de pedra, mas antes que caiam em terra fértil. If you're sick and the doctor says you can't get well and you promise God that you'll serve Him all the days of your life. Se você está enfermo e o médico lhe tem dito que não há cura para seu mal, porém você está disposto a prometer para Deus que Ele servirá o resto dos dias que viva. E se você está certo de que Ele é Deus, God, come meet His requirements. venha e preencha o que Ele quer. If you have a need, will you first do as much as to raise your hand to God that you have a need of something? God bless you. Se você está necessitado, poderia, para começar, levantar sua mão a Deus para fazer saber sua necessidade? Que Deus lhe abençoe. Let us pray. Oremos. Lord, just as certain as I'm in this pulpit this morning, I know that there could not be one of those hands go up without you knowing it, for thou art God. Ó Senhor, estou tão certo quanto estou certo de estar aqui neste púlpito nesta manhã, de que seria impossível que tu não soubesse a necessidade destas mãos levantadas, porque tu és Deus. You said, is not so many sparrows sold for 2 farthings? Tu disseste, não se vendem tantos pardais por 2 centil? How much more are you than a sparrow? How much more did you see the hands of those mortal beings in which your Son Jesus died for? Mais valeis vós que muitos pardais. Quanto mais estarás tu vendo as mãos desses mortais por quem morreu Jesus, teu filho? How more did you see their hands than you would a sparrow if it fell this morning? Quanto mais estás tu vendo suas mãos, se tu cuidas de um passarinho nesta manhã? I suppose for a dozen sparrows wouldn't sell for a penny this morning because no one wants them. It'd be the trouble of burying them. Suponho que se vendessem esses passarinhos, ninguém estaria disposto a pagar nem um centavo por eles, já que seria problema mantê-los. One of them? You know every feather that's in their body. You know every hair that's on our head. Porém, tu conheces a cada um deles, tu conheces cada uma das penas que estão em seu corpo, tu conheces cada fio de cabelo de nossas cabeças. Oh Lord, answer prayer. Let them be certain this morning that you are God and it's your Spirit. Ó Senhor, responde às nossas orações.
Permita-lhes estar certos nesta hora de que tu és Deus e que este é teu Espírito. May the dullness and glamour of this modern day religion drop away from them. Saying, oh, I belong to certain church. Permita que a sonolência e o nublado da moderna religião deste dia que lhes faz dizer, eu pertenço a tal e tal igreja. May that fade from their minds right now. Permita que isso abandone suas mentes agora mesmo. In this one moment, may they catch a glimpse of eternal life. Permita-lhes que neste preciso momento sejam alcançados pelo vislumbramento da vida eterna, And then they'll seek and hunger for it, to know what God is. para que comecem a buscar e a terem fome por saberem o que Deus é, Certain that He is, He keeps His word. para poderem estar certos de que Ele é, que Ele guarda a sua palavra. The sinner, may they repent quickly, make ready for baptism in the name of Jesus Christ. Permita que os pecadores possam se arrepender, para se aprontarem e poderem ser assim batizados no nome de Jesus Cristo. And you promised you'd give them the Holy Ghost. You said it, Lord, you keep your promise. Tu prometeste que lhes daria o Espírito Santo, que tu o tens dito e tu guardas tua promessa. There's a backslider that's certain that you are God and they've wandered away. May they come today because you said, though your sins be as scarlet, they shall be white like snow. Red like crimson, they'll be white like wool. Possivelmente seja algum caído que esteja certo de que tu és Deus e que tem estado extraviado. Permita que se aproxime hoje, porque tu tens dito, se vossos pecados forem como o carmesim, se tornarão brancos como a neve, e se forem como a escarlata, se tornarão brancos como a lã. There's those who are sick. May they realize that you're God. You keep your word. You must keep your word. E se há alguns que estão enfermos, permita-lhes que se deem conta que tu és Deus, de que tu guardas tua palavra. Tu tens que guardar tua palavra. As they lay their self with their oil, the spirit that's in them that's confessing they believe. And then also with the word, the bread of life that's went forth, Christ, ground up to them in the Old Testament and in the New Testament to show that He's the same yesterday, today, and forever. E enquanto põem seu tudo, com o óleo, o Espírito que está neles, confessando que creem também com a palavra, o pão da vida que tem sido pregada, Cristo, o trigo moído do Antigo Testamento, o mesmo no Novo Testamento, para provar que Ele é o mesmo ontem, hoje e para sempre. May they mix that word with the oil spirit that they've got, then stand to their feet at the altar. Permita-lhes que amassem esta palavra com o óleo e o Espírito que têm recebido, para que assim possam se porem de pé e virem a este altar dizendo, Saying, this is all I got, Lord, I bring it. Oh, how you'll multiply. Senhor, isto é tudo que possuo, a ti o dou, ó quanto haverás de multiplicá-lo. It will call the God of history on that scene. Como fará com que o dono da história se apresente em cena? Make Jehovah rise with a heart swelling that I got a child, a little baby. Como fará isso com que o Senhor se levante com seu coração cheio, pensando, tem um filho que é obediente. To the test and he proves that he loves me and he believes me. He's O tenho posto à prova e ele tem mostrado que me ama e que crê em mim. that I am. Ele está certo de que eu sou. For it is said, he that cometh to God must believe that he is, and a rewarder of those that diligently seek after him. É por isso que diz, porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que ele é galardoador daqueles que o buscam. Grant it this hour as we commit it to you. Conceda-o agora, enquanto nos encomendamos a ti. Now, while we have our heads bowed, and those that are in need of anything, would you stand to your feet? E agora, enquanto temos nossas cabeças inclinadas, desejaria que todos aqueles que tenham alguma necessidade se ponham de pé. That wants to place now. If you're not certain that he is God, Agora, se você não está certo de que Ele é Deus, certain he is God and is going to keep his promise,
salvation, healing, whatever it is, if you're certain that He's God, stand to your feet. Se você está certo de que Ele é poderoso para salvar-lhe, curar-lhe, ou o que você deseja, se você está certo de que Ele é Deus, ponha-se de pé. If you got someone else you want to pray for, stand to your feet if you're certain that He's God. Se você deseja que oremos por alguém, ponha-se de pé, se você está certo de que Ele é Deus. Make your request known in the assemblies of the saints. Sejam notórias vossas petições diante da Assembleia dos Santos. You're doing it as you stand to your Se você o faz ao se pôr de pé, certain He's God. I believe that He keeps His word. And I'm sure that my request, I'll lay it under the blood right now. If you do that, lay every sin, sin is unbelief. You might be a church member, but I'm meaning sin, your unbelief. You're laying it down as a sacrifice. You're going to sacrifice that you're coming to the cross. pecado é incredulidade. Possivelmente você seja membro de alguma igreja, porém o que me refiro como pecado é sua incredulidade. Você está oferecendo-se como sacrifício. Você fará o sacrifício. Você vem à cruz agora. You're going to sacrifice now all your unbelief and give it over to Him and know that He is. And you're certain He's going to answer. Você vai sacrificar toda a sua incredulidade e a deixará a Ele, sabendo que Ele é, estando certo de que Ele haverá de responder. That, raise up your hand. Remain that way. Se essa é a sua posição, levante sua mão. Permaneçamos dessa maneira. Lord, Thou art God. Here's their oil and their corn mixed together. They're bringing it to the cross where the fire of God shall fall into their hearts if they really mean that and consume that sacrifice. Senhor, Senhor, Tu és Deus. Aqui está o óleo e a farinha sendo amassados para depositá-los na cruz, onde haverá de cair o fogo de Deus em seus corações, se é que eles são sinceros em verdade, que há de consumir o sacrifício. You'll move on the scene, rise the high waters coming from heaven in a chariot of fire. Tu hás de mover-te em cena, levantando-te do profundo das águas, descendo do céu num carro de fogo. You'll shake the whole heavens and earth to reward them. Tu hás de mover o céu inteiro e a terra, As they stand with their hands up in the air, signifying that they believe and have laid themselves in every request that they got right. recompensando-lhes enquanto permanecem suas mãos levantadas ao alto, significando com isso que creem e de que se tem entregado e tem preenchido o que tu requeres. My altar. Oh, God of heaven and earth, the judge of the heavens and earth, surely the judge of heaven and earth will commit righteousness. Surely He'll keep His word. Ó Deus do céu e da terra, o juiz do céu e da terra, é certo que o juiz do céu e da terra operará justamente, pois é certo que ele tem que guardar sua palavra. You know the hearts of man, the hearts of women, the hearts of these people. Tu conheces os corações dos homens, os corações das mulheres, os corações desta gente. Lord God, I put my own hands up, for I know that I've got to change the ministry now. Senhor Deus, levanto também minhas mãos, porque sei que meu ministério está mudando. And I believe that you are. I've seen you standing under the pillar of fire. Eu creio que Tu és. Tenho te visto parado em meio à coluna de fogo. I've seen you search the secrets of man's heart. Not one time have you failed. Tenho te visto prescrutar os segredos dos corações dos homens e nunca tens falhado. You promised it when you made it yonder across the street here when you first started dealing to do these things, and you protected me around the world and around. Tu prometeste, o fizeste ao outro lado da rua, quando começava a fazer estas coisas, e tu tens me protegido em todas as minhas viagens ao redor do mundo. Now, I'm sure you're God. Estou certo de que tu és Deus. I'm certain of that. Eu estou certo disso. Offer myself with these people and the sacrifice of all that I have, Lord, to you for service. Ofereço-me completamente com esta gente
e sacrifico tudo que tenho, Senhor, para teu serviço. Starting again, Lord, Estou começando de novo. around the world. Help me, O God. Senhor, estou indo ao redor do mundo. Ó Deus, ajuda-me. Disbelieve you at any time. Forgive me of my sin. Forgive me of my unbelief. I know that you are and a rewarder of those that seek you. Se alguma vez tenho descrido de ti, rogo-te que perdoes meus pecados. Perdoe minha incredulidade. Sei que tu és galardoador dos que te buscam. I confess the sins of my people this morning, their weaknesses and their doubtings, as they're standing with their arms in the air. Assim mesmo, nesta manhã, confesso os pecados de minha gente, suas debilidades, suas dúvidas, enquanto estão de pé, com suas mãos levantadas ao alto. I confess their sins, Lord, and all of our weaknesses. Senhor, confesso seus pecados e todas suas debilidades. Send the Holy Ghost upon us with the seal of your approval, that you are God and you're here now to receive us and to take us into thy arms and to relieve us of everything that we've lost. Envia-nos o Espírito Santo sobre nós, como selo de tua aprovação, de que tu és Deus e de que estás agora aqui para receber-nos e para tomar-nos em teus braços e para nos redimir de tudo aquilo que temos perdido. If it's our health, may it be restored 100-fold. Se é nossa saúde, permita que nos seja restaurada 100%. If it's our soul, may it come to us as a blooming, shining article filled with the Holy Ghost to be presented before God. If it Se é nossa alma, permita que seja como algo florescente e brilhante, cheia do Espírito Santo, para ser apresentada diante de Deus. saturating through this building over these people and in their hearts, moving them to accept the living God. Se a incredulidade, permita, Senhor, que seja tomada por essa fé que move montanhas. Conceda-o, Senhor. Cremos que estás te movendo, o Espírito Santo, neste edifício sobre estas pessoas e em seus corações, movendo-lhes para que aceitem ao Deus vivo. This we do in the name of Jesus Christ. Isto o fazemos no nome de Jesus Cristo. My faith looks Minha fé espera em ti, Cordeiro do Calvário, Salvador divino, escuta enquanto oro, toma todo o meu pecado e não permitas que me aparte de teu lado. Sins away, nor let me ever stray from thee aside. Do you mean it? O que está dizendo? Receive it, raise your hand, say, I now receive it, I will. A receber você isto, levante suas mãos e diga, Ele está me aceitando agora. Life's dark maze I tread, and griefs around me spread. Be thou my guide, this darkness turn to day. Enquanto marcho por sendas escuras da vida e angústias me rodeiam, se tu, meu guia, faça com que as trevas se tornem dia, enxuga todas as minhas lágrimas de pesar e não permitas que me apartes do teu lado. Let us bow our heads. Inclinemos nossas cabeças. After this stern, hard-cut message, rude and brought out in a rough way, but it's the truth. Depois desta severa e cortante mensagem rude, trazida de uma maneira tosca, mas
é a verdade. And if you humbly believe what you have asked for that you receive, don't you never let nothing push you from that straight road. Se você humildemente crê que receberá o que está pedindo, não permita que nada lhe aparte deste reto caminho. Like that, no matter how much I'd preach, whatever I'd do, or whatever any man would do, it'll never take effect till you accept it as your own personal property. Mantenha-se ali, não importa quanto eu pregue, ou o que eu faça, ou o que o homem faça, nunca será efetivo até que você faça disto sua propriedade pessoal. You believe that with all your heart, everything that you have desired. Se você crê nisto com todo o seu coração, cada coisa que você tem desejado, Confess your sins, God has forgiven you. se você tem confessado seus pecados, Deus lhe tem perdoado. Don't you never doubt it no more. If you're a backslider, you've been taken back this morning. Nunca mais volte a duvidar. Se eras um caído, tem sido levantado nesta manhã. You need the Holy Spirit, then be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. That's Se necessitas do Espírito Santo, então batize-se no nome do Senhor Jesus Cristo para a remissão de seus pecados. Lord. He will not alter it for no church, no denomination, for nobody else. It must be that way. Essa é a palavra de Deus. Ela não a alterará por nenhuma igreja ou denominação ou coisa alguma. Tem de ser desta maneira. Got to meet His requirements. Not the church's requirements, His requirements. That's what we must do. Temos que preencher seus requisitos, não os requisitos de alguma igreja, mas seus requisitos. Isso é o que teremos que fazer. He said, the prayer of faith shall save the sick. If you're sick, I've prayed the prayer of faith for you. Se ele tem dito que a oração da fé curará o enfermo, eu tenho feito a oração da fé por você. Prayed it in your own heart and believe it. Accept it. Stand pat on it. It'll have to be that way. Você tem orado em seu próprio coração e o tem crido e o tem aceito e tem se firmado nisso. Nothing can take it. No matter how gloomy it looks, you say, well, it might look like I'm still sick. That doesn't. It's just angels' wings gathered together. Nada pode mudá-lo. Não importa quão nublado pareça. Você dirá, bom, me parece que ainda estou enfermo. Isso não é. Isso é simplesmente o ajuntamento das asas dos anjos de Deus. It's God in a form of blessing. It looks gloomy to you. Draw a little closer to it. Look at it again. See if it ain't God standing there. Isso é tudo. Essa é a forma da bênção de Deus. Lhe parecerá nublado, porém aproxime-se um pouquinho e veja novamente. In His Word. As we have our heads bowed, I'm going to turn the service to Brother Neville, our pastor. Verá se não é Deus de pé ali, guardando sua palavra. Agora, enquanto temos nossas cabeças inclinadas, entrego o serviço ao nosso pastor irmão Neville.